Pessoal, passar uma dica super rápida para vocês, mas muito importante, tá? Veículos da Volkswagen, tá? Veículos Volkswagen, Fox, Voyage, Gol, água sumindo, pessoal. Aquela caixa completa lá da termostática, costuma muito, pessoal, é plástico, tá? Com o tempo, dá problema mesmo, tá? Racha. Olha aí, é o segundo que a gente pega, ó. Olha só, ó. Olha lá, pessoal, ó. Ó, é o segundo que a gente pega. Olha o local, ó. Olha o local, ó. É escondido, pessoal. Embaixo do carro aqui, ó. Próximo aqui, ó. O corta-fogo aqui embaixo, aqui, ó. Olha aqui, ó. Cano. O cano que sai ali da bomba d'água ali, ó. Ali sai da bomba d'água, tá? Ok? Olha aqui, ó. Ele racha ali, ó. Aqui tem um conjunto ali, ó. Mas troca inteiro, tá? Pede inteiro, troca inteiro. Olha isso daí, ó. Ele racha, tá bom? Beleza? Pessoal, olha só. Aqui é um conjunto completo. Isso aqui é outro, tá, pessoal? De outro carro, tá? Ok? É do segundo veículo que está aqui na oficina, ó. Motorização IA-111, ó. Dá muito problema aí na gaxeta aqui do anel O-ring, ó. Vaza aí, tá? Ah, esse daqui, ó. Deixa eu ver aqui, mostrar pra vocês, ó. Quebrou aqui, ó, tá podre, ó. Quebrou aqui no cano aqui, tá? E olha só, esse aqui já é outro carro, tá, pessoal? Ó, não é esse que eu mostrei no vídeo, não, tá? É o segundo carro, olha aí, ó, que racha no cano. Olha o cano aí e fica vazando água. Olha aqui, ó, a boca também começa a quebrar tudo plástico. Olha aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Olha aí, ó, tá? Então, troca o conjunto todo, tá, pessoal? Arruma um fabricante bom, tá? Ou um genuíno, ou um fabricante bem reconhecido aí no mercado aí que fabrica esses conjuntos, tá bom? E troca o conjunto inteiro, beleza? Compensa já com termostática, com o sensor, tá bom? Olha o sensor aqui, porque não compensa trocar só essa parte aqui, tá? Não compensa. Apesar que você pode soltar aqui e trocar só essa parte, mas ele fica, o plástico com o tempo acaba estragando, beleza? Fica muito fraco. Olha aí o que aconteceu. Isso aqui é um outro, tá? Não é do vídeo que eu mostrei. O veículo que eu mostrei, comecei a mostrar, é um. Esse daqui já é outro. Gozado, né? Quebrou no mesmo lugar, olha aí, ó. Rachou no mesmo lugar. Tá? Aí fica esse. É coisa antiga já, ó. Tá? Fica sumindo a água aí. E pode dar um problemão no seu carro, tá? A água é muito importante para manter a temperatura do motor ideal. Não deixe com vazamentos, ok? Isso vai prejudicar, um cano rachado desse vazando água, vai prejudicar o motor do seu carro. E aí sim vai sair um absurdo fazer um motor inteiro por causa só de uma peça aqui. Tá? Então ficou a dica, pessoal, tá? Começou a baixar água nesses carros da Volkswagen motor IA-111, tá bom? Verifica esse conjunto plástico aqui, a carcaça aqui da, e o cano da termostática, porque é plástico e com o tempo, apesar de ser um plástico muito especial, com o tempo acaba dando problema, tá? De rachada, vazamento, e aí por causa de uma peça aí dessa, você vai perder o motor do carro. Não compensa. Então troca essa peça inteira. Ok? Ficou essa dica aí super rápida. Rápida do Se Liga na Oficina aí. Valeu, um abraço. Até o próximo vídeo.